Então, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. É você que está no canal Chico Tiquim. É um prazer imenso. Já deixo para vocês um abraço muito forte de todo o coração para mais um vídeo. Aqui eu estou com a trituradora pequena e vou triturar esterco de gado com folhas. Vou triturar esterco de gado com folhas e pedacinhos de madeira que eu vou lá no pasto e pego lá no sítio. Põe no saco e trago. Vou triturar também um pouco de cada coisa. Ó, papelão, aqueles pentes de ovos que a gente compra os ovos. Eu até não como ovo, não, mas eles me dão os pentes para mim. Já é um valor imenso. Então eu vou triturar também um pouquinho. Eu tenho muito lá em cima triturado, um pouquinho de carvão. E vou triturar essas duas bandejas também que eu tenho já o isopor triturado, a quantidade que eu preciso. Se eu triturar demais, não dá nem para poder, não tem lugar de guardar. Você deixa o seu joinha, compartilha aí, ok? Compartilha, inscreva no canal. É muito importante você deixar o seu gostei para que o YouTube entende que você está gostando dos conteúdos que nós estamos postando. E aí vai andando para frente, né? Porque para trás nós não podemos, nós temos que ir para frente. Então, fé em Deus, e nós vamos triturar um pouquinho de cada coisa. Olha, eu vou triturar aqui agora é esterco animal, esterco de ave, que eu cultivo dentro da lata de 18 litros. Fica 6 meses eu lavando, cultivando, cultivando e curtindo ele ali, com cinza, carvão da fogueira que eu faço. E põe no meio ali, eles viram aqueles blocos, eu corto e jogo dentro da trituradora. E por que você não está fazendo na grande? Porque a grande eu estou modificando ela e vou mostrar o passo a passo em outra vasilha. O balde não está aguentando a pancada, tá? Vou mudar a vasilha dela. O balde é fraco. Então, vou mostrar para vocês aqui agora. Mas não esqueça, deixa o seu like. Deixa o seu joinha aí e acompanha o andamento desse filme, desse vídeo que você vai ver. Eu vou jogar esse pano por cima devido muita poeira, tá? E alguma coisa dá alergia na gente de poeira, viu? Não é tampando nada não, então só mesmo para não fazer poeira. Vamos lá, vamos lá. Oh, beleza, hein? Olha aí. Olha aqui, eu vou desligar da tomada para enfiar a mão aqui. Porque outro dia, no outro vídeo, eu falei, não tem perigo não. Tem perigo sim. Ligado na tomada tem a haste de alumínio. Mas veja só, ó. Cortou as madeiras. Ó. Cortou. Ficou do jeito que eu gosto. Que fica aquele esterco fácil de quando você molha, ele não fica empaçocado, fica aquela coisa que a água não entra no solo da planta. Eu gosto que fica assim, dessa forma. Ó, vou jogar aqui no baldinho. Já triturei folhas, esterco de animal, esterco de ave e pedaço de madeira. Já triturei aqui, ó. Aí é poeira que faz, ó. É muita poeira que vem pra cima da gente. Então, agora eu vou triturar aqui um pouquinho também. Não dá para colocar inteiro porque a bacia, a panela, ela é pequena. Mas é um prazer mostrar para vocês o que a gente faz, né? Deixa eu ver aqui se. Deixa eu tampar aqui. Eu pretendo colocar uma borracha aqui na boca da panela para não fazer isso que ela está fazendo. É poeirão, principalmente o carvão. O carvão joga muita poeira para cima. É uma bagunça terrível, mas eu colocando aqui uma borracha na boca vai melhorar, né? Vai ficar bom para todos nós. Então vamos lá, aqui ó, tá aqui dentro. Deixa aqui ó, é no canal Chico Tiquim. Aqui no canal Chico Tiquim tudo é chique com Chico Tiquim, ok? Vamos lá, esse esterco eu vou colocar na horta.
junto com o outro que está no vídeo aí já, no dia que eu for colocar, colocar nas plantas, eu vou mostrar, vou filmar eu colocando esse esterco, esse substrato, essa composição que eu faço nas minhas plantas. Vocês vão ver. Vamos lá agora no pente de ovo. Vamos lá. Rapidinho, gente. Olha aí. Vou tirar da tomada, por favor. Vou tirar, ó. É muito perigoso. Não põe a mão na navalha. Olha aqui o jeito que eu coloquei. Olha, ó. Pedaço grande porque o pente não cabe aqui. Mas tá do jeito que eu gosto, ó. Aqui eu coloco no fundo dos vasos de planta. Isso aqui, ó. Eu coloco do jeito que dá. Não é só esse papelão, não. Caixa de papelão que vem com compra, vem com alguma encomenda. Chega, eu corto com a tesoura e jogo aqui dentro, trituro tudo e vou colocando no saco. Eu tenho um cômodozinho lá em cima. Quando eu vou fazer o canteiro, eu misturo isso aqui, ó. Misturo no substrato, misturo para fazer o dreno. Ali já vai apodrecendo e já sendo um ótimo substrato para o canteiro. Vocês viram aí, ó? É isso aqui agora, é o pente de ovo. Olha para vocês verem como eu coloquei eles, ó. Olha os tamanhos, porque não dá para colocar grande, ó. Virou. Se eu deixar cortar mais, vai virar um pó. Aí você coloca lá, compacta o canteiro, vai compactar o fundo do seu vaso de planta, a planta vai morrer e você vai achar que é o que você colocou e não é, tá bom? Deixa eu despejar aqui. Mais uma etapa, aí. Não põe a mão, gente, por favor, eu peço desculpa. Não põe a mão aqui dentro com a tomada ligada. Sabe-se lá se dá um mau contato, né? Energia é assim. E a explicação da trituradora da Valente é isso. É uma haste de alumínio, uma cantoneira de alumínio que eu cortei. Aqui é onde ela coloca o copo. Eu enchi de Durepox. Furei com a furadeira, coloquei dois parafusinhos aqui, eu esqueci de falar, que eu parafusei na base aqui do Durepox, dois parafusinhos miúdos aqui, os daqui vocês já sabem, tira daqui. E ele é parafusado no próprio eixo do liquidificador, aquela roelinha piquititinha, eu enrosquei ela e passei o Durepox por cima e vim com o arame. Vamos lá na outra etapa. Aí outra etapa agora é um pouco de carvão, né? Vamos lá, né? Vamos com fé que vai dar certo. Deixa eu tampar aqui esse aqui, ó. Aí como fica, ó. Voa tudo pra cima. E é uma bagunça tremenda que arruma no nariz da gente. Eu tenho até a máscara ali pra usar, mas eu inventei colocar esse pano pra mim não ficar com a máscara. Mas enquanto você está curtindo aí, ó, continue curtindo, compartilhe com seus amigos. Isso aqui, gente, é uma coisinha tão simples que você pode ter na sua casa e você fazer seu substrato aí com casca de ovo, com carvão, com papelão, pente de ovos, né? Quantas coisas boas tem nesse papelão aqui, feito de eucalipto, né? Então todo aquele conteúdo do eucalipto está aqui. Nós colocamos lá no canteiro, vai para nossas plantas. Então agora vamos no carvão que não interessa. Deixa eu ligar aqui, ó. Tô ligando, ó. Não enfie a mão com a tomada ligada, tá bom? Eu vou ligar aqui, vai fazer um barulhinho, fazer um pagodinho, tá bom?
Olha pra vocês verem como é que levanta a poeira, ó. Tinha um pedaço que tava agarrando debaixo da haste. Olha aí pra vocês verem. Ó, virou pó. E a gente não quer que ele vire a cinza, a gente quer que ele fique poroso, né? Pra água passar no dreno, na raiz da planta, não agarrar a água ali na raiz para a planta morrer sufocada. Tem planta que gosta de mais água, outras de menos águas, né? Principalmente suculenta, não gosta muito de água na raiz. Você molhou, desceu, passou a água, ficou satisfeito, né? Então, ó, vocês viram aí, ó. Agora é o carvão, ó. Vou virar lá, ó. Vai fazer mais uma poeirinha. Eita, beleza, ó. Aqui no chão como é que tá, olha pra vocês verem. Tá vendo aqui? Agora eu vou pôr esse aqui, essa massinha aqui. Vocês viram que corta o carvão, né? Talvez corte isso aqui também. Rapidinho, pra não ficar um vídeo longo. Mas é muito bom se eu pudesse gravar 24 horas falando com vocês. É o meu prazer estar falando aqui no canal Chico Chiquinho. Não esqueça de deixar o seu joinha. Não deixe de compartilhar com seus amigos. Não deixe de escrever, comentar no canal aí sobre os vídeos. Se tiver alguma dúvida, manda pergunta, a gente fala com vocês. A poeira tá fazendo tossir. Desculpa aí. Mas aí. Vamos, agora é o isopor. Vamos lá. Vamos lá. Pegou, ficou tudo de bom, ó, vou virar dentro do balde, né, e vou, você que assistiu aí até agora, deixa seu ok, deixa seu gostei aí, porque a máquina funciona, desenroscou a roelinha, mas eu vou colocá-la de novo e vai dar tudo certo, ok? Até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Um abraço. Tá triturado, ó, gente. Tá triturado. Pronto. Tá pronto. Vou virar no balde. Ó. Pronto. Aí, ó. Tá pronto. Agora eu vou colocá-la de novo. E deixar que ela funcione. Aí, ó. Enrosquei. Ficou pronto. Tá pronta para funcionar de novo, ok? Então, triturei carvão. O mais fácil, que é o isopor. E triturei também esterco animal, com folha seca. Tudo misturado aqui, pedaço de madeira, tudo misturado. Coloquei aqui dentro. Aí o que que acontece? Tá tudo aqui agora misturado, vai. Tudo misturado dentro desse balde preto aqui. Os papelões, o carvão, o esterco animal. Tá no jeitinho de fazer um canteiro ou colocar num vaso com terra e plantar uma planta e ela sobreviver maravilhosamente. Então, deixa o seu like, o seu gostei, né? Compartilha. Divulga o canal aí com seus amigos, inscreva no canal, assine o sininho para quando a gente fazer um vídeo, você é avisado aí que o Chico Chiquinho tá chegando, com tudo chique aí, para você, cada dia melhor, ok? Um abraço, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.